E o assunto agora é Olimpíadas. O aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro, terá voos de madrugada durante os Jogos Olímpicos. Hoje, os voos são das 6 da manhã às 10h30 da noite. Com a ampliação do horário, o terminal poderá movimentar 70 mil passageiros a mais. A ideia é desafogar o Galeão, o aeroporto referência dos Jogos. O anúncio foi feito hoje pelo secretário-executivo da Secretaria de Aviação Civil, Guilherme Ramalho, que esteve no Centro de Gerenciamento da Navegação Aérea no Rio de Janeiro para apresentar a operação aérea durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Essa é uma iniciativa coordenada dentro do setor de aviação civil, com todos os órgãos públicos envolvidos, obviamente com a administradora do aeroporto, e tem a finalidade de dar mais opções ao passageiro, ampliar a oferta de voos, da maior variedade de destinos. Acreditamos que num momento de grande pico da aviação civil no Rio de Janeiro, que serão os Jogos Olímpicos, é importante ampliar a capacidade e as alternativas dos passageiros. Então, temos tido essa discussão já há algum tempo com todos os órgãos envolvidos e haverá reforço de pessoal, replanejamento dos turnos, está tudo equacionado. Nosso intuito é que ao final, temos aí nas Olimpíadas muito boas e queremos dar às pessoas maiores condições de chegar e sair do Rio de Janeiro.